Oi, oi, meus amores, tudo de boa? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Gente, perdão aí a cara inchada porque eu acabei de acordar, tá? Bom dia, boa tarde ou boa noite. Galera, hoje eu decidi gravar uma rotina do meu dia a dia, mostrar pra vocês como está sendo o meu dia a dia hoje. Não deu pra iniciar assim que realmente levantei da cama, gente, porque eu já levantei, já tomei banho, já escovei os dentes, já coloquei uma roupa, porque eu acordei atrasada. Fala, não me diga! Mas já estou pronta aqui, tô saindo agora, vou fazer algumas coisinhas hoje no meu dia e vou mostrar tudo pra vocês, tá? Vai deixando muito like aí se queria um vídeo desse, se inscrevendo se é novo e me acompanhando nas redes sociais que vão estar todos aqui na descrição, minha gente. Primeira função do dia, eu vou no dentista, que eu vou fazer manutenção do meu aparelho. E lá tá marcado, galera, às 10 horas e já são 9h45. Já estou pronta, vou só pegar neném, olha... Que minha vida ainda está dormindo, meu Deus, coisa linda. Tá dormindo, eu vou pegar ele e vou levar ele lá pro meu irmão, enquanto eu vou no dentista, né? Porque não tem como levar ele. Enfim, gente, bora lá comigo. Gente, tô subindo aqui com o neném no colo pra deixar ele aqui no meu irmão. Ave Maria, tá pesado, viu? Um neném que não vai tão lentinho assim, né? Pronto, gente, deixei ele lá e agora vou pro dentista. E cara, tá chovendo, tá um frio. Pronto, galera. Que susto! Meu Deus, será que vai dar pra ver? Acho que não. Galera, já fui no dentista. Já fiz a manutenção do meu aparelho. Eu ia gravar lá pra vocês, mas nem consegui, porque foi super rapidinho hoje. Porque eu faço manutenção duas vezes ao mês. Aí hoje foi só pra trocar a borrachinha. E também fiquei com vergonha de gravar, galera. Como é que é? Enfim, aí agora eu tô indo. Adivinha fazer o quê? Isso mesmo. Eu vou lá no posto que eu vou tomar minha primeira dose da minha vacina. Ó. Fiz a manutenção, só troquei a borrachinha. Aí eu vou tomar a minha dose da minha vacina contra o Covid-19. Aleluia, Deus. Olha quem vai também tomar hoje, né? Porque somos da mesma idade, gente. Aí estamos indo junto. É aqui pertinho, na esquina. Aí é isso. Vamos tomar, vou pela calçada. Eu gosto de ir pela calçada. Ai. Tô bem ansiosa, não vi a hora de chegar esse dia. E vocês, já tomaram de vocês? Fala aí pra mim. Se vocês já tomaram, se ainda vão tomar, qual foi a experiência de vocês, se deu reação, se não deu, se vocês não sentiram nada. Enfim. Né, galera? Ai, que susto. Tô toda animada, gente. Tô toda feliz pra tomar a vacina. Olha, aqui é a saída. Chegamos aqui no postinho, galera. E vamos lá, né? Espero que não tenha muita gente, não tenha muita fila, que seja super rapidinho. E mudanças de plano, porque eu tô só o desespero aqui. A gente chegou no postinho e a vacina foi simplesmente suspensa e a gente não sabia. Naquitito. Eu tava acompanhando no Instagram, né, da Prefeitura do Rio e tudo mais. E o dia da gente era hoje, só que eu acabei não vendo isso, que foi suspensa. Parece que a vacinação não tá chegando nos postinhos desde antes de ontem, não, ou seja, vacina. Não tem vacina há uns dois dias. E é puro azar. Puro azar, porque cara, tava tudo certo pra gente tomar hoje, mas nem previsão tem de quando vai chegar de novo. Na nossa vez acontece isso, tá vendo, cara? Mas tá bom, vou reclamar não, vai ver, não era pra ser, né, minha gente? Ai, gente,
Eu tava tão ansiosa, eu já tava fazendo vários planos. Nem fala, tipo assim, eu ia gravar o vídeo, eu ia fazer uma fotinha registrando esse momento e tudo mais. Ia dar tudo certo. E acabou de começar a chover. Mas aí a gente chega lá, se depara com essa notícia. Ai. Todo mundo já tomou lá da minha família, meus irmãos, minha cunhada. Nossa. Aí na minha vez, infelizmente, é babado, Gega. Pra casa agora, porque as duas funções agora da manhã era essa, minha manutenção do aparelho e a vacina, né? Mas deu ar e a vacina, infelizmente. Tava muito ansiosa. Enquanto umas pessoas, né, nem quer tomar, outras querem, mas não conseguem. Mas tudo bem, é assim mesmo. Aí agora eu vou pra casa, que tá chovendo, vou começar a andar rápido. Gente, pra fazer valer, né, a viagem, pelo menos, paramos pra comer um pastelzinho, ó. Pedi o meu de carne com um caldozinho de cana, que tem aqui na esquina perto de casa. O Vitor pediu um de frango. Franguinho. Olha, pelo menos pra fazer valer, né, não ter saído à toa. Delícia. Depois. Ih, o neném dormiu de novo, gente. Tá dormindo aqui no sofá. Renata. Oi. Cheguei e adivinha. Não tomei a vacina, isso mesmo. Foi no outro posto também, não? Não, não foi a questão do posto. A questão que foi suspensa as vacinas, tu acredita? Na minha vez, velho. Foi suspensa, não tem vacina, parece. Cara, fiquei revoltada. Passada de verdade. Tava tão ansiosa pra tomar. Eu vi no jornal mesmo. Tu tinha visto? Mas eu não vi, eu não. Eu acho que era só pra algumas coisas, entendeu? Pra algum lugar. Ah, pois não, eu perguntei se era só aqui. Ela falou que não, é no Rio todo. E não tem nem previsão. Tem que ficar acompanhando o Instagram da prefeitura pra ver quando vai ser. Vai ter que esperar agora. Gente, agora eu vou dar almoço ao neném. Já arrumei ele, olha pra ir pra escola. Dá um oi pro pessoal, vida. Tá com carinha de brabeza? Vem. Vai comer pra ir pra escola. Já é meio dia já. Ele já tomou banho, já tá com a roupa pronta. Aí tá comendo pra escovar os dentes e eu levar ele lá. Né, mamãe? Pra estudar. Fala pra nós o que tu já aprendeu na escola, filho. Aprendi a fazer slime. Como é que é? Oh. Ai, meu Deus. Fui levar Leonel na escola, como vocês viram, gente, acabei de chegar em casa. E agora nesse período que eu levo ele na escola, né, que eu fico em casa, eu ajeito minhas coisas, quando eu não consigo ajeitar de manhã. E como hoje eu não consegui, né, que eu acordei e fui diretamente pra rua ajeitar minha... resolver algumas coisinhas, eu vou ajeitar agora. E, às vezes, minha aula da autoescola também é de manhã. Né, quem me acompanha no Instagram tá acompanhando aí a tour, né, que toda manhã eu tô indo fazer aula na autoescola. Só que hoje, gente, como eu sabia que de manhã eu tinha manutenção do aparelho e tinha vacinação do Covid, né, que não teve, eu ainda tô revoltada com isso, eu agendei minha aula pra agora de tarde. Aí eu vou estudar hoje, gente, 5, 6 e 7 da noite, são 3 horinhas por dia. E, gente, eu chamei um pessoal pra higienizar meu sofá. Que eles já estão até vindo, mandaram mensagem agora, ó, pra higienizar meu sofá. Lavagem a seco, chamei
Chamei agora mesmo, consegui disponibilidade com eles ainda hoje. Aí eles estão chegando pra limpar pra mim. Já ajeitei a casa, já lavei a louça. Ai, tá. Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Nada a ver, nada a ver. Deixa eu ver se eles estão chegando, galera. Não, mas eles já estão chegando, só não apareceu ali na rua ainda. Aí, 2000 anos depois. Sofá limpíssimo, minha gente. Olha, isso aqui não sai, porque isso aqui é cola. Tá, isso aqui eu acho que foi Davi fazendo algum deverzinho da escola. Aí manchou de cola. E isso aqui são furinhos, que foi também Davi que furou. Mas fora isso, olha, ele tá limpinho, gente, bem cheirosinho, só que ainda não tá totalmente seco. A moça falou que vai ficar seco mais ou menos umas 6 horas, tá? Porque aqui no Rio tá frio, tá chovendo, enfim. Aí agora, gente, a gata aqui vai tomar um banho, vou me arrumar pra ir pra autoescola. Já vai dar 4 horas e minha aula, a primeira aula é às 5. E aí eu vou tomar um banho, né? Prontinha, gente, coloquei esse meu macaquinho aqui, olha. Deixa eu colocar vocês aqui, ver se vai dar pra ver. Não, não, né? Tem que ser aqui. Acho que aqui dá, será? Acho que também não. Enfim, gente, é um macaquinho. Um macaquinho que vai até o joelho. Tá, e agora eu vou pra aula, pra autoescola. Acho que eu também não vou conseguir gravar lá, viu, gente? Porque lá eu fico estudando. Eu não mexo, né, nem no celular, nem na câmera, nem nada. E é isso. Só falta molhar. Quase que eu caio em cima dele. Ai, meu Deus. Gente, eu troquei de máscara, tá? Porque é branquinha também, mas é outra. E vamos lá, porque eu ainda estou à revolta, porque eu não tomei minha vacina. Fala pra mim, gente, se vocês já tomaram de vocês. Acho que sim, né? Boa noite, gente, já cheguei da autoescola, né, já cheguei em casa, como vocês conseguem ver agora, a gente tá aqui no restaurante. Saí pra jantar com o Davi, com Pamela e com Paulo Henrique. Cara, é essa? Vai vir camarão. Olha, gente, a gente já tá comendo. É, quero. A gente já tá, já pegou aqui, já fez nossos pratos, fiz o dos quatro, né, na verdade. E ali tem um parquinho pra já eles ir brincar também. Ó, aí só veio nós quatro só. Muito bom. Gente, a gente tá indo pro parquinho que tem até ali na mesa. Aí a gente tá indo pro parquinho, né? Ela tá ali. Paulo Henrique, fala um oi. Oi. Oxi. Paulo, tudo bem? Cadê Lil? Davi, dá um oi pro pessoal. Dá um oi. Oi, dá oi. Tu coloca um e Pamela coloca um. Não, tem que colocar as duas moedas. É. Gente, eles vão tentar tirar a bolinha. Enquanto esse Paulo Henrique tá no banheiro, tem que girar mais. Tem que girar. Vem cá pra girar. Cadê? Saiu não? Ela tá presa. Eita. Saiu. Vocês estão fazendo o quê? Chegasse. Ai. Pega. É o quê? Cadê? Ah, é um homem. Não, Paulinho. Ai.
Caiu. Cadê a minha? Tô aqui, eu vi. Só sai uma por vez. Olha. Saiu uma rosinha. Oh, que bonitinho. Tia, tem outra. Eita! Caiu! A minha caiu! Ah, a minha igual de pano da minha mãe! Veio na sacolinha! Isso é o quê? E o celular? Isso é o quê? Deixa eu ver! Vocês não querem trocar não, tu e Paulo Henrique? Isso que eu ia falar, Paulo Henrique, troca comigo! Dá com a bola? Dá a bolinha a ele! Não, fica com a mesma bola! Tá. Mostra aí, gente. Cada um ganhou um. Ó, Davi ganhou um. Eita. Mostra o teu, Pamela. Pamela ganhou olha, um. Maior, e Paulo Henrique maior, ganhou não, um. Cadê? Deixa eu ver. Olha o que eu tenho. É o quê? O meu da escritoca. Eu moro em Maioca. E o meu da escritoca. O meu é só um bonequinho. Já cheguei em casa, minha gente. Foi super divertido a noite hoje com as crianças. Eles já subiram lá pro meu irmão. Davi pediu pra dormir lá, eu deixei. E, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Porque já tá de noite, já vai dar meia-noite. Já é 11, mais de 11h30. Eu vou tomar um banho, vou deitar, descansar, que eu também tô com um pouquinho de dor de cabeça. E eu espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouquinho do meu dia hoje, um pouquinho de como que foi, tá bom? Se gostaram, deixem muito like aí, se inscrevam se é novo e me acompanhem nas redes sociais, que vão estar todas aqui na descrição, tá bem? E podem também estar deixando aí nos comentários sugestões de vídeo, viu, gente? Que eu vou estar dando uma olhada. Beijão no coração de vocês. Nossa, tô cheia de sono. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Beijo.